Alex und Jürgen Bayern. Jürgen Bayern. Uma Libertadores. 2-0 Fusão. 2-0 Fusão. Tamo junto. Saudações tricolores. Valeu, Gê. Valeu. Gê da Mangueira. Tamo junto. Uma vitória, se Deus quiser. Quanto? Quer? Quanto? 2-0. Endurecer com os caras e vamos ganhar o jogo aqui hoje, velho. Todo mundo se ajudando, cara. Ei, não vamos reclamar com arbitragem, velho. Eu vou ser sincero, se alguém tomar cartão de reclamação, velho, vou ficar bravo com o árbitro não, velho. Vou ficar bravo com o cara. A gente já sabe, velho, que vai ser pressionado o árbitro, vai entrar pressionado no campo. Se a gente querer ganhar o jogo falando alto, ou gritando, ou gesticulando, a gente vai tomar cartão, velho. Vai ser prejudicado, tá mais fora de casa, eu tô gritando. Vamos estar preparados para as dificuldades do jogo, véio. Vamos ganhar com inteligência, velho. Muito tesão de ganhar o jogo, velho. Tá certo? Ah, jogo bora! Coisa. Três pontinhos hoje, a gente vai pra quinto lugar, vai ficar dois e o G4. Bora! Alegria! Bora, vamos ganhar esse jogo hoje, vambora! Conseguimos dar de boa, velho. Conseguimos dar de boa aí, de encostar no G4. Cortou? Concentrado. Importante, vale o nosso ano, rapaziada. Vale o nosso ano esse jogo. Qualidade. Ousadia, rapaziada. Concentração, a equipe aguerrida, organizada dentro de campo. É um jogo grande. O pai entrar lá dentro fazer o que nós mais amamos na vida do futebol, cara. Personalidade, com alegria, velho. A torcida só vai pressionar se a gente deixar, velho. Se a gente encurralar os caras aí pra cima, fazer um bom futebol, a torcida vai começar a cobrar os caras. Os mais jovens aí. Jogo importante. Qual que é o sonho de vocês? Vai na Europa, não é? Barcelona, Real Madrid? E por aí vai? Porque é um aprendizado. Pra que lá na frente vocês possam estar preparados pra jogar os grandes jogos lá e chegar lá. Faça o seu melhor. É isso. Vai depender só de nós, cara. Vai depender do que nós vamos fazer lá em campo, cara.
Nós temos que, de uma vez por todas, acreditar que a gente podemos chegar. Vamos fazer o nosso melhor. Vamos querer muito, mais que os caras. Com inteligência hoje, com inteligência. Ei, vamos fazer o melhor jogo nosso no ano. Vamos fazer o melhor jogo nosso no campeonato. Vamos ganhar dos caras aqui dentro hoje sim. Depende de nós. Vamos fazer o nosso melhor. Um ajudar o outro. Vambora? Vambora! Um, dois, três! Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a vós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Bora! Bora, gente! Bora, bora, bora! Bora, bora, bora! Aí. Ah, moleque, tamo vivo! Ô, filho aí, Gustavo! Tu que fodeu! É isso aí, pai, só quarta-feira à tarde, é nóis! Tamo vivo! É isso aí, é nóis, p***! Glória a Deus! Vambora, pô! Aí, ó! Deu tudo. O que eu falei? Isso aqui é time de guerreiro. Isso aqui é até o final. O que eu falei? Ganhamos. O que eu falei? Aí, juro. O que eu falei? Saudações tricolores. Senhor. Hoje ainda pesou. Tudo nosso. Demorar, pô. Vamos nos alegrar, pô. Vamos nos alegrar. A gente merece. Comemora! Boa! Boa! Saindo! É isso aí! Boa, pô, gente! É isso aí. Boa! Fusão! Olha que o busto pirou lá, deu! Pega a série, bebê! Boa, Gumerson! É pré-temporada, não! Já deu? Bora, Gil, vamos fechar, rapaziada. Vamos, Rodolfo! É, graças a Deus aí, três pontos importantes pra gente. Damos um grande salto na tabela. Agora é frisar bem os outros jogos aí pela frente aí, porque a gente tá no caminho certo. E como se lembrou, depois de três gols aqui, o quarto, né, que foi valer. O primeiro estava legal, mas pena que foi anulado. Os outros dois foi bem anulado, mas agora aí foi o gol que pôde dar uma grande vitória para a equipe. A gente tem umas vitórias inesquecíveis, né? E nós conseguimos, pô, tá? Isso aí não vamos esquecer nunca. E foi honestamente, fomos lá e fizemos e acabou, tá? Foi legal. Então vamos levar isso para o resto do campeonato. A gente está próximo, cara. Dá para chegar na ponta, tá todo mundo igual. Os times são muito parecidos. Qualquer um podia vencer hoje. Só que dessa vez, cara, acho que pelo empenho de vocês e... Sabe, nós merecíamos isso aí, cara. Nós merecemos isso dentro de campo. Foi realmente o que aconteceu nos jogos passados contra o Corinthians aqui. Foi meio decepcionante, realmente. Mas acho que nós podemos retornar agora a alegria, né, do torcedor, trazer de novo o torcedor para nós, fazer esse time bolho, porque o Fluminense, quando começa, pegou no breu, vai embora, cara, tá? É time grande. Então vamos com honestidade, vamos até o final, que nós ainda tem alguma coisa muito boa para acontecer para a gente no campeonato, tá? Não, todo mundo tá de parabéns, cara. Parabéns mesmo. Agora uma coisa. Pô, lutamos muito, velho. Fomos homens, colocamos coração, colocamos empenho em campo, cara. E quando isso acontece, velho, pô, cara, é o que nós podemos fazer, está em nossas mãos, é isso. É acreditar, lutar, até o final. Por que o resultado foi positivo hoje? Pô, não entra, velho. Não entra, sabe por quê? Porque quem crê, pô, no final aí Deus pode nos abençoar. Por quê? Porque nós fizemos essa parte, acreditamos, lutamos. Fomos em cima dos caras.
A bola foi lá em cima, bateu na minha canela, o Júlio pegou, não entrou na trave. Não entrou, velho. Por quê? Porque se nós entrássemos frouxos, não tem como ganhar o jogo. Entrou sendo um homem, cara. E aí no final o quê? Merecemos mesmo. Deus nos abençoe, velho. Pelo nosso empenho, cara. Bora, parabéns, bora, continua bora, assim. Bora, velho. Bora.